E hoje no quadro Solidariedade, vamos tratar aqui com a Dona Maria, Maria da Penha, aqui da região do Baixo Quartel, de um assunto muito triste. Ela contou a história dela, essa semana nós vamos estar fazendo o programa para poder ajudá-la. Dona Maria, essa história da senhora, a senhora tem 2 anos que a senhora tem problema de respiração. A senhora não consegue. Gente, ela não conseguia nem andar. Para você ter uma ideia, dá uma olhada. Nós estamos aqui, inclusive ela está usando o aparelho, porque deu uma crise nela e ela está utilizando o aparelho. Ela está usando esse oxigênio aí, ó. Ela gasta 7 oxigênios desse por mês, tá? Inclusive até por demanda judicial, porque cortaram o oxigênio da senhora, né? É, eles no começo, eles não liberavam oxigênio, eu tinha que se alugar, aí as pessoas ajudavam, muita gente ajudou, a gente tirava dinheiro da onde não tinha, várias pessoas ajudaram, mas eu coloquei na justiça, por demanda judicial, eu consegui o oxigênio do governo. Gente, olha, por que que nós estamos aqui na casa da Dona Maria? Dona Maria é uma pessoa muito simples, tá? O marido, um guerreiro. Acho bacana esse negócio. Muitas vezes a pessoa começa a ter um problema de saúde. A primeira pessoa que abandona é aquela que tá. É o marido, né? Que deveria estar ali junto, abraçando, estando junto. Mas olha, bacana o papel do maridão que foi lá na. Esteve na emissora conosco e tal. E hoje nós estamos aqui porque nós precisamos de um advogado, uma pessoa para ajudar a Dona Maria da Penha. Ela quer aposentar? Tem todos os laudos aqui, ó. Tem tudo, ó. Tem tudo. Eu não consigo entender, pessoal de casa, eu não consigo entender por que uma pessoa como a Dona Maria, que não consegue, às vezes, nem caminhar, ela não consegue falar direito. Eu conversei com ela por telefone, eu não consegui entender. E eu falei assim: Dona Maria, vem aqui pessoalmente que a gente conversa melhor. Se eu soubesse que a situação dela era desse jeito aqui, eu não deixava ela ir lá para conversar comigo. Eu iria atendê-la aqui. Agora, tem coisas que a gente não consegue entender nesse país, né? Tem coisas que a gente não consegue absorver. Porque tem tanta gente que não precisa e é aposentado. Essa senhora aqui, uma pessoa que está passando por tudo que está passando, não consegue trabalhar, né? E não é um caso nem de uma aposentadoria. As pessoas falam encostar, né? Encosta, espera para ver se ela volta a melhorar e depois, se não melhorar, aposenta de forma definitiva. Mas olha, eu gostaria que algum profissional, algum advogado, alguma pessoa bem bacana pudesse ajudar a Dona Maria. Conta um pouquinho da história da senhora, Dona Maria. Eu sinto muita dor muito forte. Eu tenho fibrose pulmonar, insuficiência respiratória crônica e um nódulo no pulmão direito. Tem dia que eu vou levado para emergência, eu não consigo nem lembrar quem eu sou. E ela falou assim: Renato, o pessoal que traz para mim aqui o oxigênio aqui, às vezes eles chegam aqui eu não reconheço. Porque se faltar ar no cérebro, se faltar ar no cérebro, a pessoa fica meio, né, perdida. O cérebro é o que comanda tudo. Então, assim, eu quero dizer para a senhora, Dona Maria, que o programa vai fazer de tudo para poder ajudar. Tá? Eu acho um absurdo o que está acontecendo. Eu acho que sabe, não tem nada que possa dizer assim: olha, ela não tem direito ao benefício e tal. Alguém tem que falar isso para mim poder compreender. E por que que ela não tem direito, né? O que que a lei diz? Porque se ela não pode trabalhar, ela tem direito, é. Como não, né? E a senhora sente muita dor, muita falta de ar. Muita dor, a dor é tão forte, pode cortar assim que Não não sente sei, nem. tão forte é a dor, fortíssima Pessoal forte. de casa, nessa semana, no quadro Solidariedade, Dona Maria da Penha, ela aqui do Baixo Quartel, precisa de um profissional, de um advogado, para poder ajudá-la, quem sabe, aposentar, porque ela não consegue nem andar, quanto mais trabalhar. Solidariedade aqui no Baixo Quartel.